Ricardo, bravo! É tarde, matava! O bravo, não, filha! Ah, que é bravo, não, filha! Tá! Onde é que pera? Toma! Para a escola! Você é poli, não, filha! Você é pai! Deixa eu operar um chute! Bravo, filha! Bravo! Você? Ah, faz! Para trás, dá do derivo mais, Bastia! Sim! Sim! Bravo, filha! Дерево ззаду, де дерево ззаду? Давайте вперед! Чекай, будь там шовгор, взагалі чекай, чекай! Чекай, будь там шовгор! Де будь там взагалі?